Cauê está de volta. O volante será reintegrado pelo Botafogo ao elenco profissional, após o MP do Rio arquivar inquérito sobre supostas agressões denunciadas pela ex-namorada. Após o afastamento inicial do atleta Cauê, para apuração dos fatos com a reserva e privacidade que o caso requeria, o Botafogo, diante da manifestação do Ministério Público do Rio de Janeiro, pelo arquivamento do inquérito policial envolvendo o atleta, comunica que o jogador será reintegrado às atividades protocolares da equipe principal, informou o Botafogo na tarde desta segunda-feira à imprensa. Não houve qualquer vestígio de agressão por parte do jogador, de acordo com o Ministério Público. Por outro lado, os exames constataram que o atleta foi agredido e teve lesões corporais. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.